Estamos aqui no Country Club de Porto Alegre, onde está acontecendo um almoço empresarial organizado, liderado pela Lide Sul. Tenho a honra e o prazer de receber diretamente de Gramado o vice-prefeito Evandro Mochin. Vice-prefeito, estamos hoje aqui com a palestra do Dr. Cláudio Lamarque, que é o presidente da OAB, e também Fabiano Dalazen, que é o procurador-geral da Justiça. Podemos dizer que umas palestras extremamente profícuas, porque as instituições, a democracia precisa, a cada dia que passa, estar mais fortalecida. E que nem diz o presidente Cláudio Lamarque, nós temos que ter mais e mais democracia. Com certeza, né, Sérgio? Primeiro, foi um prazer receber o convite do Eduardo Fernandes, nosso presidente da Lide, aqui do Rio Grande do Sul. Esse movimento empresarial que tem sido muito importante nessa cadeia aí de produção, enfim, no Estado como um todo. Essa importância do empresariado se voltar um pouco também para a política. E como tu bem falou, né, na palestra do Dalazen, ele fez um apanhado da nossa Constituição, dos 30 anos, a importância das instituições, o fortalecimento nesses 30 anos, em especial o Ministério Público, que tem tido um papel fundamental, né, na afirmação da democracia. Da mesma forma, a OAB, né, o nosso querido presidente Lamarque fez um apanhado também ali da importância da OAB nos últimos anos. Mas o mais importante, o que fica, né, de lição nesse último pleito eleitoral, é isso. Está na hora de cada vez mais a sociedade, o empresariado, as entidades de classe, no caso a OAB, cada vez mais participarem dos processos políticos e efetivamente participarem da administração pública, né? É importante que os nossos empresários levem um pouco para o setor público a expertise, né, deles na iniciativa privada. Bom, continuo aqui com o vice-prefeito de Gramado, Evandro, acho que está nos dando uma honra muito grande aqui em Porto Alegre, no Country Club. Evandro, que evento a abertura do Natal Luz? É uma Disney ao ar livre. Exatamente, essa é a impressão que a gente quer deixar para os nossos visitantes, para as pessoas que vão a Gramado, também para os gramadenses, né? A gente sempre diz, a gente em Gramado administra para os gramadenses e também para os turistas, né? E que bom que tiveram essa impressão. Nosso Natal Luz a cada ano, é 33 anos de Natal Luz, a cada ano a gente vai, tem que inovar. Aprimorar, exatamente, e esse é o nosso grande objetivo. Ivan, é que chama a atenção que a Natal Luz é uma data emblemática, histórica, emocionante, religiosa, cultural, mas principalmente movimenta a cadeia econômica desde o aeroporto, da rodoviária até Gramado, é toda a região. Às vezes nós nos iludimos e dizemos, pô, Gramado, não. Toda a região, desde do aeroporto, desde de hotéis aqui da capital, recebendo as pessoas para subir para Gramado, táxi, Uber, rodoviária, os restaurantes no meio do caminho recebendo as pessoas, vendendo. Então, Gramado com Natal Luz movimenta uma cadeia econômica de toda a região. Com certeza, né? Mais os 2 milhões de turistas que vão lá só para curtir esse evento, mas o fator econômico é muito importante, né? É por isso que a região como um todo, ela acaba agregando. E hoje a gente vem discutindo muito política, muito essa questão de gestão, mas está na hora também de nós discutirmos políticas regionais. Gramado, que é uma das cidades que vem liderando essa região, mas é muito importante que as outras cidades em volta se intercalem, as outras cidades em volta se comungam com aquilo que Gramado vem fazendo. Então é muito importante e efetivamente, tanto no setor empresarial como no setor público dessa região, o Natal Luz é fundamental. E Gramado é o nosso cartão de visita para o Rio Grande do Sul, né? Um abraço lá para o prefeito Fedoca, um abraço também para o Nespoli, que lá da Gramatur, lá Gramado Tour, que é um dos grandes responsáveis por esse evento se tornar uma Disney ao ar livre e que sirvam as façanhas de Gramado de modelo a toda a terra. Muito obrigado, que Gramado seja um exemplo para o Brasil. Um grande abraço.